Ouro Preto, nós almoçou aqui, paramos num posto para abastecer o óleo, 4,57 litros. Aí não tive coragem, abasteci num outro um pouquinho para frente da posto BR, 4,10. É brabo, hein? Para quem abastecia 2,68 lá em Avaró. A cidade de Jaru. Vamos ver como é que é o tamanho da cidade. Mostrar a cidade, tem um guincho no caminhão na frente. Atrapalha a visão da câmera. Todos os seis de jeito. Sempre nós estamos na traseira do caminhão. Deus. Nós nunca chegamos numa cidade que nós não estamos na traseira do caminhão. Todos os dias. Deus. Já tem dois aí, não adianta passar esse, tem outro lá. Bolsonaro presidente. Amanhã tem eleição. Os pianos vão votar. Motoqueiro equipado ali agora. O motoqueiro ali todo equipado, da cintura para cima. Jaqueta, luva e embaixo de short, bermuda.
tá? Tanque abre.
Kemis. Cidade de Ariquemes, cidade do Osmar, do Zelica. Um abraço para o Zelica, para Irone, para o Mael e para a Yasmin. Para a Lívia também. Aí, Osmar, sua terra como é que está hoje? Dá uma olhada aí.
ônibus, só ajeitar as coisas. De Porto de Ariquemes, fica para a direita para cima aí. Deu caminhão lá pra quebra a moto, tá do outro lado. Uf, chovendo, né? A pancada foi tão forte que eu senti até doer na arma. Eu virei pra ver moto. Chovendo, a gente não vê nada, tudo cheio d'água. Virei pra ver moto, fodeu por baixo tudo. Você quer mais água, né? Dá mais água. Foi na garrafinha, não?
Quermes deve ser a capital do rodeio, porque tem um cavalo gineteado lá. O Ari. Thank you.